Basicamente, esse é um treinamento para aperfeiçoamento das atividades que eles executam no dia a dia. A gente aborda os aspectos de funcionamento do equipamento, a higienização do equipamento, a higienização do animal que vai ser ordenhado, onde esse equipamento vai ser utilizado e os demais aspectos de secreção do leite para a gente obter um leite de melhor qualidade. Os nossos treinamentos eles são todos voltados para a atividade prática do dia a dia. Os momentos teóricos eles são apenas para prestar os esclarecimentos para os trabalhadores rurais, para os pequenos produtores, da parte de funcionamento, mas a maior parte do tempo nosso é voltado para a atividade prática. Um curso muito bom, eu decidi fazer ele porque eu estou estudando veterinário agora, né? Nós estamos com a fazenda aí, começando a produzir melhor e o curso está sendo muito bom, tendo um aprendizado muito bom, é um aproveitamento ótimo e estamos aí fazendo. Ali esses cursos são feitos de acordo com a nossa demanda da região. Porque aqui no nosso caso, né, é bastante a parte de olericultura, a parte de leite, tanto que a gente está aqui, né, fazendo esse curso agora de ordenha mecânica aqui na fazenda do Nabor. Então leite na região a gente tem bastante. Então a gente tem a qualidade do leite, tem a nutrição, tem a parte de inseminação, tem a parte de ordenha. Então como esses cursos, o Senar tem muitos. São mais de 190 cursos que o Senar tem gratuito para o produtor e a gente faz de acordo com a nossa demanda aqui, então, aqui da região. E esses cursos, os participantes podem estar me procurando no sindicato. Os cursos são programados quadrimestral. Então agora, para o último quadrimestre, que é setembro, outubro, novembro e dezembro, eu já mandei a programação para Lavras, que é onde é a nossa regional, e vai ser aprovado os cursos. Mas eu pedi o curso de ordenha, eu tenho mais um de ordenha que eu pedi, um de inseminação, um de cascamento, um de defumados de porco, tem, o de inseminação são dois que eu pedi, tem o de motosserra, tem aplicação de agrotóxicos e tem o de trator. Então quem na região tiver interesse em fazer nesse último quadrimestre, me procure no sindicato, o telefone é 3431 1559.